O tufão Inamor varreu o sul do Japão com rajadas de mais de 300 km por hora. O Inamor classificou-se como super tufão ao atingir a categoria 5. Olá pessoal, eu sou aqui ao YouTube e vamos a mais um vídeo informativo aqui no canal. Final de semana com muita ventania lá no sul do Japão. A área mais afetada pelo Inamor, o super tufão, foi o sul do Japão, mas é provável que nos próximos dias o fenômeno também atinja áreas ao norte, com chuvas abundantes e ventos extremos. Em uma temporada com poucos ciclones tropicais, o super tufão Inamor é o primeiro de sua categoria. Ele desenvolveu-se sobre o Oceano Pacífico, ao leste das ilhas Ogasawara, e moveu-se para oeste sobre as águas quentes. As condições em altura impulsionaram seu rápido desenvolvimento, e quando chegou à província de Okinawa, no sul do Japão, estava em condições de categoria 5, com rajadas superiores a 270 km por hora. Ele perdeu intensidade até atingir a categoria 3, que de qualquer forma teve ventos de 225 km por hora, a chuva acumulada de mais de 500 milímetros e ondas fortes continuou uma série de ameaças à vida humanas ali naquela área. Os modelos preveem que a tempestade tropical 13W acabará por ser absorvida pelo super tufão, que a partir de então começará um caminho lento para o norte sobre as águas do Mar da China Oriental. A ilha de Taiwan também será severamente afetada pela proximidade do tufão, com uma forte circulação de nordeste e chuvas que podem ultrapassar os 350 milímetros. Taipei, sua capital, pode ter rajadas de 90 km por hora durante a semana. O Serviço Meteorológico do Japão estima que o ciclone se deslocará para o norte no fim de semana, atingindo novamente a categoria 4 na segunda-feira, com um vento sustentado de 215 km por hora. As ondas produzidas pelo tufão são de mais de 13 metros de altura, com um período de 12 segundos, o que o torna muito destrutivo onde irá impactar. Então pessoal, essas são as últimas informações sobre esse super tufão que está passando lá pelo Japão e trazendo muitos transtornos. Vamos continuar de olho nessa notícia, mais novidades e atualizações eu vou trazendo aqui para vocês nos próximos vídeos. Não esquece de dar like nesse, compartilhar com seus amigos e se você gostou do canal, gostou do conteúdo, se inscreve, mas ativa o sininho das notificações para você receber as recomendações dos próximos vídeos. Lembrando que os vídeos saem quase todos os dias aqui às 12 horas e 17 horas. Então eu vou ficando por aqui, te aguardo no próximo, Deus abençoe a todos.